Não é seguro. Também não podem escalar árvores. Vocês podem escorregar em um galho. Ou prender a cabeça em um buraco. Ou cair. Não é seguro. É melhor ficarem sentados, meus tesouros. Como a gente vai se divertir se a gente não pode fazer nada? Ah, já sei! Vamos brincar de jogar bolota na árvore. Parece legal. Eu vou primeiro. Olha só! Não é seguro. Nada de jogar bolotas. E se uma delas voltar a acertá-los no nariz, meus tesouros?